faço blocos de dinheiro de um jeito fácil. De um jeito fácil. Só não fiz mais porque já acabou meu zelar. Acabou zelar. Igual matemática, eu sou um pouco problemático. Sou problemático, vou atrás de você dentro do seu bar. Mas... Encosta pra cá e muito barulho para João Tom e Snowball! Porra! Caralho, esse drip tá diferenciado, hein, parceiro? Papo reto. Sem momento monante, família. Na moral, quero muita hostilidade. Quem que começa nessas ideias? Desespero. Não, Max, que começa sem maldade. Aê, na moral, vamos dar uma atenção na batalha. Eu quero sentir a vibe de vocês. Quem quer batalha boa, grita o quê? É isso mesmo. Vem, vem, joga a mão pra... Uou, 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 uou. E aê, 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 na moral, na moral, na moral. Pra todas as minas firmes e pra todos cabra da peste ou diga zona. Leste! Zona! Leste! Pra todas as minas firmes e pra todos cabra da peste e diga zona. Leste! Zona! Leste! Uou, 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 uou. Eu não conheço a Júlia, por isso vou ter que atacar João Tão. É justamente por isso que conheço o personagem e não o coração. Tá vendo que eu nunca nego, eu só ataco aquilo que não é cego. Você tá vendo, você João Tão, vou te atacar no teu alter ego. E é por isso que eu te falo, esse é meu ponto de vista. Podia te dar chance, mano, na batalha de sangue, mano. Só que eu não sou altruísta, essa chance aqui é minha. Tu tá vendo que eu não caio, você pode vir aqui tipo um raio. Só que você cai antes, você é cavalo paraguaio. Enquanto, mano, você tá vendo como é que vou até o aramaico com... Resolvendo depois dos 90, tá vendo o Topic Rodrigo. Entendi, o que cê tá fazendo? Tá fazendo um freestyle ruim. Garanto, não tô entendendo. Essa ideia que cê traz, eu faço é mais que assembleia. Só suas palavras difíceis não animam uma plateia. Tá vendo que eu faço e tô desenvolvendo? Cê tá sentindo? Se eu quero, tá acontecendo. Porque eu proponho, cê sabe que prevalece. Nem a João Tão que você pensou que sabia, você conhece. Você tá vendo que eu tô te explicando? Às vezes a mente tá cansada de tanto que tô batendo batalhando, mas cê não sabe o que é isso. Agora já repara, só vai pra batalha quando a mãe deixa sair de casa. Então, pra você ver que eu rimo com amor, antes de vir pra batalha, sai da frente do computador. Sem maldade! Vamos dar uma atenção aqui nessa votação, certo? Quem tá com vontade? Barulho quem gostou das imagens de Snormax! Pesado. Barulho quem gostou das imagens de João Tão! Joaltão, 1-0, certo, família? E vamos que vamos. E aí, DJ Ader, será que você tem aquele beat sanguinolente pra nós? Será que você tem, não? Ai, caralho! Vem, vem, vem! Joga a mão pra cima! Eu! E quem é bom, Bolsonaro, joga a sua mão pro ar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E daqui um mês é que nós tira ele de lá, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? E vem, Só que cê não me atacou, eu deixo aqui meu legado. Vou te explicar toda a importância de ser democratizado. Sabe por quê? Verso é oriundo e mais profundo. Porque o conhecimento tem que ser pra todo mundo. Mas isso, te explico, cê vai entender. Porque seu verso foi de ouro e ele foi só pra você. Você tá entendendo na realidade? Se cê sabe se o conteúdo tem a sua oportunidade. E mostre, demonstre tudo o que tá fazendo. Então mostre pra gente que tá desenvolvendo. Mas você não entendeu, se quer rap eu tenho a fonte. Você vê muros enquanto eu só vejo o horizonte. E tá te explicando, eu causo seu fim. E até o horizonte se tornou pouco pra mim. Cê tá entendendo, pra você entender? Eu gaguejei pra ficar igualzinho a você. E aí, Normax? Na moral? Rimas em 3, 2, 1, rima! Época de eleição não é fictício. Tu quer falar que eu só mando um papo difícil? Você é sempre assim, tenta animar a plateia. Eleição é assim mesmo, tu nunca passa ideia. É fácil, depois tu quer falar que é artista. Pra ganhar voto é sempre assim, a medida mais populista. Você tá vendo, João Tão, tu não conhece. Não sei tua identidade, mas cancela o CPF. Então, aqui se foda, eu dou
domina a porra toda. E eu quero mais é que tu se exploda. Comigo não compete, Joaltão da internet. Eu moro sozinho desde 2017. Minha mãe não proíbe, não me bota na jaula. Tu só veio hoje, porque sábado não tem aula. Ô trouxa, tá vendo que você é trouxa? Compartilha você até ficar com a cara roxa. Como que vamos, viado? Eita porra, terceiro round na casa, quem começa a ser? É quatro vezes uma rima, certo? Duas rimas. Já só começa? Você que começa, então vamos que vamos. Aí, só vou pedir um bagulho, dá um passo mais pra cá. Vocês também, dá um passo mais pra cá. Fica aqui, ó, em cima do logo vermelho, da parte vermelha, demorou? Aí, tropa! Quem quer batalha boa, grita o quê? Então vamos, cara, é esperado. Ei, wow. Vai puxar o grito ou puxa? Ei, quer puxar? Vem. Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Você veio pra animar, você veio pra morçar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mas eu entendi, desenvolvi, aprendi que a vida não é só desenho. Eu entendi que vou estar aqui, tudo isso depende do meu desempenho. Mas eu tô te explicando, olha que engraçado, rima perpetua. Então quer ganhar, você atura, sua mãe deixa você viver um desserviço com a cultura. Não, tu tá vendo, logo digo. Mostra pra você que me enfrenta, parça, agora é o teu castigo. Você só fala da fita de mãe, você tá vendo aqui, esse é o ataque. Eu não tô entendendo, bota óculos escuros na testa, já se acha mandrake? Porra de mandrake, o que você tá falando? Mas tudo é uma subcultura e essas ideias eu tô te explicando. Você vai ver, agora vai se fuder, esse que é o dilema. Se eu quiser ter outro estilo, qual que é o problema com isso? Você teria algum problema? Não, mas foi o que você fez, o primeiro round falando contra mim. E por isso que no final das contas eu bato o fim. Tudo de fato é uma subcultura, só que a subcultura já vem extrapolo. Que nesse round eu sou underground da subcultura e eu sou subsolo. Você é um subsolo, sabe que eu faço agora, cê finja. É subsolo, falei que é desenho, não passa de uma tartaruga ninja. E sem o poder, sem todas as coisas que você ia aprender. Sua sorte é que eu tô muito cansado e não tô conseguindo desenvolver. Realmente tu tá vendo minha ignorância, tá vendo te falta constância. Você tira todo mundo assim, de desenho pro dia sem infância. A tartaruga de fato é ninja, tu tá vendo que isso daqui é um fato. Isso daqui não é rato de poeira, o metro Splinter que foi o meu rato. Então eu entendi, essa é a sagacidade. Não tenho problema com infância, pode ter infância, só que não confunda com imaturidade. Cê tá entendendo? Tô te explicando, agora vai se fuder. Porque a gente não tá em Peter Pan e aqui os meninos é obrigado a crescer. Obrigado a crescer, mas eu já cresci e você não. Ironicamente mesmo assim, mesmo sem crescer parceiro, você consegue ser a Joaltão. O que eu tô falando é fia, chuta da bunda e você vai pra fora. O problema das crianças de hoje em dia é querer crescer antes da hora. Tiros e tiros e tiros no terceiro round, certo, minha tropa? Aê, o barulho é pra um só aí com vontade, lado esquerdo, aí lado direito, dá uma atenção. Aê, barulho quem gostou das rimas de Joaltão. Pesado. Barulho quem gostou das rimas de Snormax. Snormax 2-1, certo? Barulho pra Joaltão também, que batalha. Vamos que vamos nessa porra, certo? Batalha da Leste. Temos pessoas na live. Mas não posso ser preso, então meus manos que andam armados, com essa Uzi te põe pra dormir, vai te deixar deitar. Comprei uma SUV pra levar mais gostosas no meu carro. Só ela com a amiga dela.